troféu aqui aos nossos personalidades. Priscila e Rodrigo, parabéns pelo trabalho de vocês também. Sucesso sempre para vocês, hein? Isso. Chico do Gato. Cara, hoje é muito carinho, muita emoção receber esses talentos, essas pessoas que brilhantaram o carnaval, fizeram a cabeça. Cara, a Priscila, Cícero, Rodrigo, também falando, sabe, essas árvores, todas as agradecem o nosso carnaval do Brasil. E para mim, o reconhecimento desse dia, eu até me emocionou. Bom, a homenagem a todo o Gato,